Pega ela aí, eu vou parar aqui. Peraí, deixa eu te ajudar. Vamos lá. Volta, já arruma ela de uma vez, viu? Hein? Põe ela na posição certa já. Tá de engrenada? Aperta embaixo. Tem que virar o guidão, né? Aí deu. Aí deu. Porra! Tá foda. Ela acabou, vem que dá uma orientação. Tá com descanso? Tá. Trepa aí, pô. Vai. Não. Pode. Cuidado, vai afundar aí.